Olá pessoal, chegando mais um Voando Alto e hoje nós vamos voar, não é para o Brasil não, é pelo mundo com a minha convidada que é expert especialista em quiosques no shopping. Você que passeia no shopping, já parou para olhar quanto quiosque charmoso tem por aí? Você sabia que isso é um nicho da arquitetura que está bombando? A gente vai receber a Celine, uma super arquiteta e designer, para bater papo, para voar longe com projetos incríveis. Vem pra cá, Celine, tudo bem? Oi, tudo bem? Prazer, seja bem-vinda. Obrigada, fique à vontade. Vamos sentar, bater um papo hoje, porque a tua história, ela é divertida, é uma história de sucesso, é Sim. Uma história bem legal pra gente contar pro pessoal de casa, de Floripa pra todo o Brasil. Sim. Porque ela chegou aqui, gente, super elegante, arquiteta elegante, né? Eu acho que a pessoa, quando escolhe fazer arquitetura, ela já tem um olhar diferenciado. Uhum. Bem, na realidade, a minha primeira formação é designer industrial. Certo. E esse nicho que eu atuo meio que me exigiu a arquitetura para continuar atuando. Claro. Então, sim, nessa área da arquitetura tem um pouquinho da sofisticação, elegância que a gente acaba pegando, né? Sim, sim. E aí, Celine, você é de Floripa? Sou aqui da Grande Florianópolis, tá. Sou de Palhoça. Ah, que legal! Uhum. Que legal! E de Palhoça pro mundo, né? Uhum. A gente vai contar. Literalmente! Literalmente para o mundo. Mas a gente estava conversando aqui nos bastidores e ela é super divertida. Ai! Ai! Aí eu vou contar, gente. Eu falei, nossa, Celine, que nome lindo, que nome elegante. Eu adoro, é uma marca que eu amo também, nossa. Esse nome, né? E aí ela falou, mas você não sabe qual seria o meu nome. Ai, não. E meu irmão que me salvou. Sim, foi o Ricardo que me salvou, porque era pra ser Jacobina ou Sebastiana, então realmente eu amo o nome que eu tenho hoje. E é um nome que é imponente também, né? Ah, eu acho que ele, se eu tivesse qualquer outro, como Jacobina ou Sebastiana, eu teria que usar um nome artístico, porque eu não sei se eu conseguiria atuar nessa área. Com esse nome. Na verdade, assim, a gente sabe que a nossa essência, né? O nosso íntimo fala muito. Então, assim, o nome Celine também, ele traz um refinamento. Então, quando a gente fala de arquitetura e fala de Celine, a gente já remete a bom gosto. Fato. É, coerente, né? É, muito coerente, é. Fato, né? E aí você me traz, você chega aqui com vários troféus. E eu falei, gente, ela é poderosa, ela voou alto e tá voando pelo mundo inteiro. Eu falei, tá, mas esses projetos são onde? Não, esses projetos são em Catar, em Londres, em Miami. Eu falei, ela foi longe, ela tá voando. Sim, mesmo. Mas como que, durante a tua formação, você fez faculdade aqui em Floripa? Fiz aqui em Florianópolis, sim, as duas. Tá. É. E aí, durante a tua formação, como é que chegou na questão do quiosque pra shopping? Como é que chegou até essa... Em nenhum momento na faculdade foi direcionado para isso, apesar que o mercado exige que sejam arquitetos que façam os projetos para aprovação no shopping. Na minha primeira formação, que era design de produto, né, desenho industrial, sim. Eu saí de lá, tive alguma experiência com projetos residenciais, não consegui me adaptar muito bem com o tipo de cliente, com o tipo de projeto, que são demandas completamente diferentes. E acabei indo parar numa empresa, né, como designer júnior, de quiosques para shopping, que fabricava quiosques para shopping, uma das maiores empresas do Brasil, que fica aqui na região, inclusive. Olha. E eu nem sabia naquela época que existia, assim como muita gente não sabe até hoje. Sim. Que existem pessoas especialistas nessa área que giram milhões. A gente tem 637 shoppings no Brasil, então o giro é muito grande. Cada shopping tem mais de 20 pontos de quiosque, então realmente a demanda é grande e pouco explorada. Sim. Então fui ali, trabalhei 3 anos. Tava meio que na área já da engenharia e tal, eu queria criar mais, meu negócio é criar. Acabei saindo de lá, meio que sem saber o que ia fazer, mas era 2014 isso, ou seja, a gente não tinha grandes redes sociais, aí tinha o Facebook, mas não se usava muito para vender produto. Uhum. Então, foi na cara e na coragem, 6 meses de puro foco, até que chegou o primeiro cliente, e desde então foi São Paulo, Rio, Recife,
Londres, Beirute, Sim. e foi assim, E a gente sabe que eu vejo assim, você está falando de 2014, eu estava imaginando aqui em 2014, eu passeando nos shoppings e tal. Antigamente tinha o quiosque, mas a gente não prestava muita atenção, porque era tudo muito igual, né? Era o quiosque. Hoje a gente tem verdadeiras mini lojas dentro do shopping, ali no formato quiosque, que tem uma ambientação, que gera uma experiência, Sim, né? é isso que eu trabalho. Eu tento gerar experiência. Não é mais só um balcão branco com várias prateleiras expondo produto. O consumidor não quer mais isso. Sim. Então, onde a Celine entra, né? O que que o nosso escritório faz? É realmente criar uma experiência de venda boa, mesmo num espaço tão pequeno, que são tipo 6 metros Sim. quadrados, bem pequenininho, mas expor produtos de joalheria de uma maneira boa. Produtos de criança bem expostos, organizados, que o cliente passe e se interesse pelo produto, É né? desafiador? Muito. É um quebra-cabeça, né? Porque o Muito. espaço é reduzido, né? Sim, e às vezes quando é operação de alimentação, Sim. é um verdadeiro quebra-cabeça, porque tem que colocar balcão refrigerado, forno. Vários equipamentos, recheadeira, derretedeira, dependendo da operação, a máquina de sorvete, e aí fica lá. Então, esse é o meu principal trabalho, Sim. tornar funcional um quiosque para shopping, né? Porque antes de tudo ele tem que ser funcional, tá funcionando, tá legal, ok. Vamos deixar também atrativo para poder vender mais. Claro, Então, sim. é esse é o duelo, né? A forma e função chegando ali, mas ele tem que ter emoção também, né? Para agradar o público. É, porque a gente vai pro quiosque, né? Aqui em Floripa mesmo tem alguns próximos aqui que a gente senta, toma café, a gente conversa e a gente nem se dá conta que está dentro de um shopping e que está num quiosque, né? Entre os corredores. Né? Porque é tão Verdade. gostoso, tão bem ambientado, que de fato é um espaço a mais. Sim. Né? E para o empreendedor também é uma possibilidade legal de entrar dentro de um shopping. É a Né? porta de entrada do empreendedor no shopping é o quiosque. Então, o Sim. quiosque é um verdadeiro, eu diria que o quiosque é um verdadeiro laboratório para uma marca, para testar o produto ali com o cliente, porque às vezes está numa lojinha escondida. Vamos testar com um público maior, um local que tem mais fluxo? Então, o shopping é excelente, mas os custos de uma loja em shopping são altíssimos, né? Sim. Não que quiosque seja algo muito barato, realmente tem um investimento, mas ele é muito inferior a uma loja Claro. e permite também te retirar e ir dali, colocar em um outro shopping, né? A Na montagem é em uma verdade, noite. A gente. montagem é em uma noite. Sim, então a Caramba. gente projeta o quiosque já pensando na modularidade para facilitar essa Claro. montagem. E são coisas que muitas pessoas Nem nem imagina. imaginam. Nossa, passei ontem aqui e não tinha nada, agora Agora um quiosque surgiu do nada. é bem assim mesmo. Né? É isso. Bem assim. Gente, o papo tá bom, tá? Eu tô curiosa para saber dessas premiações, desses lugares mágicos que os quiosques da Celine estão instalados, mas a gente vai fazer uma pausa, a gente vai voar. Vamos para Londres, vamos para Miami, vamos para Beirute, daqui a pouquinho a gente faz um pouso de volta aqui para compartilhar com vocês essas premiações incríveis. A gente volta já. Parceiraça do programa, uma marca que eu amo, que eu frequento e que está sempre conosco oferecendo os lanchinhos mais saudáveis e deliciosos.
E a nossa Celine querida disse que já é cliente, tá? Sim, eu adoro os produtos deles. Eu tava até pensando, serviria, é um produto que seria ótimo também para colocar em quiosque, porque às vezes é na correria do dia a dia, né? Então quiosque é para isso. Tá na correria do dia a dia, passou no quiosque. Eu precisava levar para casa. Daí já tá ali fácil, sem ter que estacionar em lugar nenhum, vai lá, passa, leva. São produtos ótimos mesmo. Então, ele tá aí, ó. Fica a dica. Contratem a Celine e façam os quiosques de vocês. Vai ser sucesso. São lanches, gente, que a gente ama aqui no programa. A gente adora compartilhar coisas boas com vocês. Então aproveitem. A Veritá de Santa Mônica é um charme. Vou deixar o vídeo pra vocês olharem por aí. Enquanto isso, a gente vai fazer um lanchinho aqui bem gostoso. Foi? A gente já foi para vários países, a gente passou aqui na Cidade de Jardim, a gente tá pousando com várias coincidências, né? Sim, eu acabei de descobrir que ela conhece a cliente, né, a dona, a proprietária da marca, que eu fiz o projeto, que a gente ganhou ouro em dois projetos, em dois prêmios distintos, que foi, a Lemon Basics do Rio Grande do Sul, mas... Descobri que ela comprou já o básico de luxo da Lemon Basics no Cidade Jardim, que foi o primeiro quiosque que eu coloquei pra Samantha, né, lá. Então quer dizer, olha só as coincidências da vida, gente. Quer dizer que eu passei no quiosque da Lemon Basics, que foi você que fez. Uhum. Gente, olha a coincidência da vida. Que legal, né? Não, O universo conspira, é muito legal isso, gente. Sim. E aí você foi premiada... No Prêmio Popeye, Brasil. E no Bornancini. Tá. Esse Popeye, ele é uma entidade internacional e é considerado o Oscar do varejo. Então, realmente é um prêmio destinado a esse nicho do varejo mesmo. Então, o ouro representa muito, porque a gente estava lá concorrendo com marcas L'Oréal, McDonald's, e a gente ficou em primeiro lugar. Então, realmente... O projeto está aqui, né? Está aqui, peraí, deixa eu ver. Ai, meu Deus. Claro, eu estive lá e eu fiz... Nossa, eu preciso achar essas fotos. Muito legal. Muito legal. Eu vou achar uma foto minha para a gente mostrar pro pessoal de casa. Eu lá provando a minha blusinha no seu projeto. Então, interessante, né? Uhum. Deixa ele aqui comigo, guarda aqui. Quer te mostrar mais alguma coisa daqui? Ah, então os projetos que tem em Londres, por exemplo, tem um ali também. Ah. Eu ganhei outro prêmio também com o Trinfel, esse verdinho de joias aqui embaixo. Uhum. Que foi no RDI. Então eu tenho três prêmios. Que legal. Enquanto a gente tá aqui... tricotando, gente, tá passando aí pra vocês as imagens dos quiosques. Esse é de Londres, ó. Esse? Isso, esse é de Londres. Foi fabricação na China com montagem em Londres. Então, sendo em inglês, a gente faz o projeto. Claro. Né? Ah, Lepetit Macarons também? Essa unidade, esse formato ali, sim. Eu acho que teve uma tiragem de uns 10 unidades. Sim, eu conheço bem eles também. Ah, meu Deus! Que bacana, que legal. Enquanto a gente está conversando, está passando as imagens para vocês, mas eu quero saber mais. Como é que você chegou até Londres? Como é que você foi parar lá em Beirute? Como foi isso? Então, eu acredito que quando a gente foca em algo e se vende como especialista em algo, eu acho que isso é para qualquer área, sim, acredito muito nisso, é muito mais fácil uma pessoa te encontrar. Claro. Claro que a maioria das pessoas que me contrataram do exterior... são brasileiros que moram no exterior e aí procuraram os termos em português. Mas já eu também uso palavras-chave em inglês e tem um ou outro projeto que eu faço para pessoa estrangeira também. Ah, tá? Sim. Mas a grande maioria dos meus projetos no exterior são de brasileiros morando fora. Tá? Então, procurar... especialista em projetos de quiosque para shopping. Vai encontrar eu na... Celine bombando. Celine Miller. Eu vou aparecer lá no Google. Como foi para você receber o prêmio? Como é que foi a ocasião? Conta pra gente um pouquinho. Compartilha com a gente. É tão legal. Foi muito emocionante demais. Porque esse Popeye, ele foi num espaço de eventos lá no bairro da Liberdade. Gigante, assim. Então era uma festa enorme. É realmente parecia o Oscar, assim. E todo mundo me entrevistando, querendo tirar foto. Eu assim, meu Deus, que legal! Passou um filme na minha cabeça, porque tava assim: chamaram primeiro, terceiro lugar. E eu lá, o cara falou, tá bom, você em segundo.
chamado segundo, eu já comecei a chorar, porque, meu Deus, ganhei o primeiro mesmo. Então, passou um filme, ganhei em 2022 esse Sim. prêmio, e foi ali que, assim, a minha cabeça entendeu, estou no caminho certo, estou fazendo as coisas certas, esse é o caminho, porque realmente foi um resultado que meu coração ficou muito quentinho, assim, eu fiquei muito feliz, muito feliz. Imagina, porque... Tem uma história desse... desculpa. Ai, conta, não conta, adoro história. Aqui é pra gente contar a história mesmo. Não, mas foi muito engraçado, porque eu já tinha voltado de São Paulo, tipo, uma semana antes, assim. Ou quando eles mandam o como é que se fala? O resultado, Sim. tipo, muito em cima. Sim, pra não escapar. Exato. Né? Aí eu fui ver os preços das passagens, tipo, R$3.000, R$3.500, aumentaram como um todo, Sim. né? Assim, meu Deus, mas eu preciso muito, aí eu vou dar o meu jeito. Paguei a passagem de ida de avião e a volta eu vim de ônibus. Com isso aqui, assim, Embaixo do braço. E eu tinha falado muito pro meu filhinho, eu tenho um filho de 5 anos, né? Vai fazer 6 agora. Sim. Que, ai, a mamãe vai ganhar o troféu, então tá. Quando vai para São Paulo, volta de São Paulo para cá, geralmente pega o ônibus à noite, chega aqui de manhã, de manhãzinha. É. E aí eu lá toda quietinha para entrar dentro de casa, mas o meu pequeno me ouviu. Ele, mamãe, o troféu, mamãe, nem me deu beijo, nem nada, mamãe, o troféu. E aí ele pegou assim, até tem uma foto dele assim, agarrando assim, todo feliz, parecia que... Ele estava ganhando um prêmio também, ele sabia da importância desse prêmio pra mim. Ai, eu me emociono, gente, não me conta essas coisas. Eu me emocionei com essa história de uma outra entrevista, mas é uma coisa que me emociona muito, porque Sim. às vezes a gente acha que quando tá trabalhando, a gente fica muito tempo longe das crianças. Se cobra muito, né? A gente se cobra tanto, mas eles percebem muito bem quando ele vê que eu gosto do que eu faço. Sim, e é importante pra você. É. Né? Então, por isso que eu me emocionei muito com a atitude dele. Ele foi a pessoa no mundo que mais sabia a importância desse... Vibrou, né? De verdade. De verdade. Ele ficou muito feliz. Então, isso fez... Eu tô no caminho certo com ele também. Porque a gente, Sim. às vezes, acha que... Porque, infelizmente, a sociedade nos cobra muito, né? Nós temos que ser boas em tudo. No relacionamento, no casamento, com os filhos, na profissão... E a gente, às vezes, se pega se boicotando em algum lado para, né, para conduzir o outro de uma melhor forma. E aí, quando você tem essa resposta do seu filho, é assim, ele tá assinando embaixo que ele tá torcendo por você e ele tá te incentivando. Tá me apoiando. Tá te apoiando, uhum. né? Então, é por você e é por ele também, né? Esse minha prêmio. Maior força é ele, assim. Eu quero que ele tenha orgulho de mim e eu sei que... Ele tá tendo, assim, ele tá ficando feliz com as minhas conquistas também. Gente, é sobre isso, sabe? A gente aqui no Voando Alto, o nome do programa é Voando Alto justamente por isso. Além de eu ter sido aeromoça, nem te contei. Fui aeromoça há 10 anos, tenho a minha própria marca de moda íntima de lingerie por conta de uma dor minha, porque eu não encontrava a lingerie certa pra usar embaixo do uniforme, então isso se tornou uma marca. E o nome do programa veio casualmente porque eu queria trazer pessoas como a Celine. Pessoas que voaram alto, que voam alto, com premiações, com projetos inovadores, e que saibam, e que entendam o valor que isso tem na vida, né, na família. Então, o Voando Alto tem esse propósito. Quero te agradecer muito pela presença. Seja sempre obrigada. Muito bem-vinda. Obrigada pelo convite. Parabéns pelos prêmios. Traga sempre os seus projetos pra gente. Já vi vários aqui, né? Uhum. Já visitei, gente, os quiosques, a Celine sem conhecê-la. E são realmente experiências que você oferece, proporciona nos seus projetos. E a casa é sua, seja sempre bem-vinda. Ah, obrigada. Gente, esse é mais um Voando Alto. Espero que vocês tenham gostado. E a gente se vê amanhã no próximo programa. Um beijo, tchau, tchau.